É o nome da patente. A junta médica fez um trabalhinho, pronto, tudo bem. Fez um trabalho, pegou um fio da dança, pegou um bandeiro e tal, e colocou no carro do pessoal. Os aviadores não saíram do chão. Ficaram lá, jogando o chão em lá. Arma. Nós tínhamos uma única missão. E até falaram com o pessoal em letra maiúscula, hein? É só uma missão. Cuidem do estreito de Gibraltar. Só isso. Só isso. Tá bem. Levamos lá o belo, para contrariá-lo. Resolvemos dar um pulo lá pro sul da Espanha. O único lugar que você não podia ir no cosmos era no sul da Espanha. Sabe por quê? Porque era uma subepidemia de gripe. Gripe espanhola. Mas também depois, para ver como é que era. Só uma gripe. 50% só morreu. Uma semana depois. Morreram de gripe espanhola. De repente, a nossa parte era uma gripe. O Márcio é os oficiais, separaram! O mar da Batim, submarino alemão, abra o fogo! Pegamos um cadinho de foca. E tudo! Batalha! Batalha da Toninha! Toninha! Toninha, uma bosta! Aqui parece um flipper lá! Só vai tomar no pé, só flipper voando, cara! E puta sangue jogando! E desse bonitinho também tava fudido! Mas por Deus, o que ele não pensou? Meu, se os caras estão fazendo isso com foca, se pegar a dica, ele está explodindo. Por isso que graças a essa batalha da Toninha, que nós matamos toda a fauna do Mediterrâneo,